também para passar algumas informações, que os palestrantes vão ter direito ao certificado, que eu vou enviar para a moderadora de vocês, e em seguida vocês vão receber. E os participantes, eu vou passar um link para vocês entrar, para fazer um cadastro na plataforma, e aí vocês vão passar por uma avaliação satisfatória. Depois dessa avaliação, vocês vão ser gerado um certificado. E só o final da palestra, tá, pessoal? E aí, no caso de dúvidas, a gente também está deixando eu no chat um e-mail para vocês entrarem em contato com a gente em caso de algum erro, algum caso de dúvidas. E qualquer comentário, os participantes podem solicitar aqui pelo chat, que ao final da web a gente vai repassar, no caso Carla, vai repassar para as palestrantes. Tá certo? Então, em nome do núcleo da Telesaúde, desejo uma ótima web palestra para vocês. Vai ser gravada no YouTube. Com isso, depois preciso que vocês enviem o termo de vocês para a gente, tá, meninas? E quem não conseguir assistir, vai conseguir assistir de outra forma. Então, passo as palavras para Carla agora. E desde já, qualquer necessidade que vocês precisarem, pode chamar aqui, viu? Boa palestra. Bom, muito obrigada, Juliana. Então, a gente, obrigada pela apresentação e pelo apoio da Telesaúde, tem sido sempre importante em todas essas webinars, webpalestras, como a gente chama. Eu estou aqui representando a Coordenação Estadual de Qualidade e Segurança do Paciente, cuja coordenadora é Érica Lopes. E por meio da coordenação, também a nossa diretora-geral de Atenção Integral à Saúde, que é Gisele Fonseca, e nossa secretária executiva, Cristina Mota, e o secretário estadual de Saúde, André Longo. Essa é a nossa cadeia de comando. Nós trabalhamos na segurança do paciente, fazendo o que é possível no incentivo e na fomentação desse tema perante as unidades, no incentivo ao fortalecimento dos núcleos de saúde de paciente, né? Então, eu já desde já agradeço a todos os participantes da palestra. Nós sabemos que não é fácil sempre ter esse tempo durante o horário comercial, durante o horário de trabalho, mas é muito importante a qualificação de todos, né? Então, hoje é um dia marcante nessa temática. Eu estou aqui de máscara laranja, roupa laranja, que não é difícil para mim, porque é minha cor preferida, mas o laranja ele marca a segurança do paciente, que foi estabelecido pela Organização Mundial de Saúde. Esse dia mundial foi estabelecido no ano passado, né, de uma forma, como uma forma de levar o aumento da visibilidade, né, o tema, a conscientização, a sensibilização de todos os ângulos da sociedade, de todas as partes interessadas na sociedade sobre a temática. E o quanto influencia rumo a um cuidado seguro quando as pessoas pedem ajuda, querem ajuda e não nenhuma questão relacionada, né? Então, a gente vai tratar muito desse tema, porque todos nós podemos errar e temos que ter sistemas que nos diminuam a chance de errar ou que essas falhas não sejam levadas ao paciente. E começa por todos nós, né? Então, a segurança começa por si, por tratar de sua segurança e começa também por se qualificar, por se atualizar, que vai ser o tema hoje da nossa palestra. Então, eu queria fazer esse chamado de contribuir, de que todos, convidar todos para contribuir de forma proativa a construir e fortalecer uma cultura de segurança no trabalho, aprimorar seus conhecimentos, habilidades e competências em segurança do paciente. E dar os parabéns pelo trabalho, pela dedicação, pelo árduo trabalho no meio da pandemia, a todos os profissionais de saúde, no qual eu nos incluo a todas aqui. Fora isso, então, queria apresentar realmente as pessoas que estão aqui no vídeo de vocês. Então, participando comigo do debate está a Ana Carolina Almeida, que é técnica da Atenção Primária à Saúde da Secretaria Estadual de Saúde, médica sanitarista e tutora estadual do Planifica, no projeto PROAD,
por meio do qual, junto ao qual, na verdade, há um recorte horizontal aonde se insere o projeto de segurança do paciente na APS, de que a gente vai tratar hoje, né? Então, assim, a nossa palestra de hoje é sobre essa temática da atenção primária à saúde, que no Brasil toma maiores proporções, que por ser a porta de entrada, a gente sabe que o volume de atendimento é enorme, a importância e a significância de tudo que lá acontece é enorme, e disso vão tratar as nossas palestrantes, que eu já chamo, né? Elas vão contar as experiências do projeto de formação sobre segurança do paciente na atenção primária. Elas são do Hospital Moinhos de Vento, parceiro do PROADSUS, com o Ministério da Saúde e o CONAS, que foi proponente desse projeto em particular. Então, eu tenho o prazer de apresentar a Deise Reck e Juliana Elvanger, que são membros da equipe técnica desse projeto do Moinhos de Vento, e passar a palavra a elas. Muito obrigada desde já às duas por estarem aqui nesse dia, segundo dia mundial de segurança do paciente, dando essa palestra à nossa equipe. Passo a palavra a vocês. Bom dia, obrigada, Carla. Bom dia a todos. É uma honra estar aqui hoje no Dia Mundial da Segurança do Paciente. Meu nome é Juliana, então eu sou farmacêutica e faço parte então da equipe do projeto Segurança Paciente. E hoje a gente vai tratar um pouco sobre as experiências do projeto. Bom dia a todos. Meu nome é Deise, eu sou enfermeira, faço parte então do projeto Formação de Segurança do Paciente na Atenção Primária. Agradecer o convite da Carla e hoje a gente vai contar um pouquinho da experiência, da trajetória do nosso projeto. Então, só lembrando, né, como a Carla falou, o nosso projeto ele é executado pelo Hospital Moinhos de Vento, via o programa PROADSUS, que é o Programa de Apoio ao Desenvolvimento Institucional do SUS, que tem o CONAS como demandante e o Programa Nacional de Segurança do Paciente do Ministério da Saúde. Então, a gente fica feliz de hoje a gente estar lembrando que é o Dia Mundial da Segurança do Paciente e o tema que a OMS levanta é defenda a saúde do profissional de saúde. Então, é um tema bem pertinente, principalmente no que a gente está vivendo, né, na pandemia, de a gente tem que garantir também a segurança de nós profissionais para conseguir prestar uma assistência mais segura ao nosso paciente. A gente inicia então falando um pouquinho da onde nós, onde estamos, né? Nas oficinas a gente brinca da onde viemos, né? Então essa é a imagem da nossa cidade, né? A sede do Hospital Moinhos de Vento então é em Porto Alegre. Para quem não conhece, a gente deixa o convite, né? De virem nos visitar, de conhecer a nossa cidade. Essa é uma foto. Que não está atualizada, né, em função da pandemia. Hoje o nosso cenário é um pouquinho diferente, mas a gente sabe que tudo isso vai passar, então sintam-se todos convidados a nos visitar e conhecer um pouquinho da nossa cidade. Vou falar então sobre a instituição que a gente representa, né? O Hospital Moinhos de Vento é um hospital então de excelência, acreditado pelo Ministério da Saúde. É um hospital de grande porte, de alta complexidade e é o único hospital de excelência fora da região sudeste. Então, para nós é um orgulho muito grande fazer parte dessa instituição. Aqui eu vou apresentar a nossa equipe. A nossa equipe é uma equipe enxuta, considerando o desafio enorme do nosso projeto, que é um projeto nacional. É um projeto, então, que está presente em 22 estados e o Distrito Federal. E eu vou falar um pouquinho, então, de cada um da nossa equipe. Mostra ali, Ju. Posso mostrar quem tu quer começar? Pode começar pelo Thiago? Tá, esse aqui. Então. A gente vai usar o mouse para identificar as pessoas. O primeiro, então, é o Thiago Dalcin, ele é médico, é o nosso líder do projeto. Próxima é a doutora Maria Eugênia, é a nossa coordenadora de projetos educacionais do PROAD. Tá eu. A Juliana. A
A Franciele, nossa colega, é enfermeira e ela também é tutora das oficinas, assim como eu e a Ju. A Michele também é enfermeira. As meninas, inclusive, estão participando da web. Então, mandar um beijo para elas, para as nossas colegas que estão também acompanhando a nossa apresentação hoje. Michele também é enfermeira, nossa colega, então, também tutora, ministra das oficinas e viajou com a gente durante o ano passado. A Carmen Daut, então, é médica de família, é nossa responsável técnica do projeto. A Ana Paula também é médica de família e ela também nos auxilia em algumas consultorias para o projeto. E a Giovana, então, é nossa colega do NTE, que é o Núcleo de Tecnologias Educacionais, então ela nos apoiou no início do projeto com a parte mais da educação, da pedagogia do projeto e algumas ações do nosso ambiente virtual que a gente vai falar a seguir. E só reforçando, além dessa equipe, a gente conta com o apoio de outros setores ali do escritório de projetos, né? Então, a gente tem toda a parte de logística das oficinas, que foi também propiciado, né, pelo pessoal da equipe do Hospital Moinhos de Vento. Mas o núcleo, né, mais que está no projeto, à frente do projeto, é representado nessa foto. Ah, e tu, né, Deise, que eu não mostrei. A Deise, que, né, também ministrava, né, as oficinas no ano passado. Então, nós quatro fomos as que viajamos pelo Brasil afora para ofertar as oficinas de multiplicadores, que a gente vai falar mais a seguir para vocês. Então, a gente começa, né, pessoal, fazendo uma reflexão sobre a importância da APS, né? Falar um pouquinho que é indiscutível, então, o papel fundamental da atenção primária para os sistemas de saúde. Isso tudo começou, então, mais fortemente em 1978, com a publicação de Alma Ata, e em 2018, então, foi reforçada a importância da atenção primária com a Declaração de Astana. Em 2019, a OMS divulgou então as ameaças para a saúde global. Entre essas 10 ameaças está a atenção primária à saúde mais frágil, né? A importância então da gente reforçar e trabalhar a atenção primária nos serviços de saúde, nos países e nos estados. E também é importante, né, pessoal, a gente refletir nesse momento de pandemia, né, a importância da atenção primária forte, porque a atenção primária, então, é a porta de entrada dos nossos usuários aos serviços de saúde. Reforçar aqui que, embora, né, em 2019, ano passado, a OMS, ela não previu, né, que a gente ia ter uma pandemia do coronavírus, mas ela previu ali uma pandemia por um vírus respiratório, né, pandemia de influenza. Então, realmente, e eu acho que esse momento também serve para a gente refletir o papel, né, da atenção primária e também, né, da reforçar a importância, né, do Sistema Único de Saúde, que realmente reflete como, né, os serviços, eles têm que estar organizados e, paralelo a isso, a segurança do paciente vem como um atributo de qualidade, né, para esses serviços. Aqui a gente traz uma linha do tempo que o projeto criou, na verdade, organizou, né, para a gente ter uma visão geral das ações de segurança do paciente. Então, em cima vocês veem a linha histórica mundial e embaixo a gente traz então a linha histórica nacional da segurança do paciente. Tudo isso então já começou há muito tempo atrás com Hipócrates, né, que já trazia, né, que os serviços de saúde não podem causar dano ao paciente, mas como foco, como início desse movimento mais forte da segurança do paciente, então a gente traz o relatório Errar é Humano, de 1999, que foi um relatório que trouxe dados bem alarmantes nos Estados Unidos. Em 2001, então, a gente traz ali a imagem da Aliança Mundial da Segurança do Paciente. Depois, mundialmente, a gente traz, então, os desafios globais da OMS. O primeiro, então, foi um cuidado limpo é um cuidado mais seguro.
O segundo, então, cirurgia segura salvam vidas. E o terceiro, medicação sem danos. Ainda falando na linha do tempo mundial, a gente traz o guia curricular da OMS, lançado em 2001, ele já foi traduzido, então a gente já tem essa versão. E também o grupo de estudos para a segurança do paciente na APS, que em 2016 então lançou as séries técnicas de segurança do paciente que são direcionadas para a atenção primária à saúde. Na linha do tempo do Brasil, então a gente traz em 2001 a criação da Rede Sentinela da Anvisa. Em 2008, Oi. então, a criação da REBRAENSP, que é a Rede Brasileira de Enfermagem e Segurança do Paciente. 2013, então, um marco histórico no Brasil, que foi a criação, então, do Programa Nacional de Segurança do Paciente. 2014, o NOTVISA. E aí a gente fala um pouquinho, então, dos projetos PROAD do Hospital Moinhos de Vento, então, que é o pioneiro trabalhando segurança do paciente, que é o Paciente Seguro, lançado em 2015, e o Saúde em Nossas Mãos, e o projeto Segurança do Paciente na Atenção Primária em 2018. Falar então um pouquinho do Programa Nacional, que foi lançado em 2013, reforçando que o programa então ele é direcionado para a qualificação do cuidado em saúde em todos os estabelecimentos de saúde, reforçando, né, pessoal, que hoje a gente sabe que a segurança do paciente ela é mais trabalhada e mais forte na rede hospitalar, mas a gente com o projeto então também traz a importância de trabalhar a segurança do paciente na atenção primária. Aqui a gente reforça, então, as séries técnicas, então, de segurança do paciente na atenção primária, que foram lançadas em 2016, reforçando, então, a importância de trabalhar a segurança do paciente na atenção primária. 2018, a gente traz então alguns dados da OECD, que é a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, justamente para a gente refletir que todos esses eventos que acontecem na assistência da saúde, o impacto econômico e financeiro que esses incidentes acabam ocasionando para o nosso sistema de saúde. Então, os custos econômicos e financeiros de falhas em segurança são elevados, chegam a 2,5% dos gastos totais em saúde, provavelmente subestimado, 6% dos leitos dia em hospitais e 3% do PIB em países desenvolvidos. Então, é só para reforçar que, além de todo o dano aos pacientes, isso tem um impacto econômico muito forte também na nossa economia. E lembrando que países subdesenvolvidos, esse número pode ser ainda, né, maior, né, a OECD fez, né, com países desenvolvidos. Então mostra a importância de se trabalhar a segurança do paciente, não somente pela questão, né, de evitar danos aos pacientes, mas também é uma questão econômica, né, de se trabalhar. Em 2015, então, foi lançado um estudo bem robusto sobre segurança do paciente na atenção primária no Brasil. Esse estudo foi realizado no Rio de Janeiro pela Simone Marcon, que traz então alguns dados bem interessantes para a gente refletir, que são dados específicos da atenção primária. Então, ela encontrou uma razão de eventos adversos de 0,91% no estudo e 53% dos eventos então estão relacionados com falhas na comunicação. Esse número, se a gente parar para pensar, ele é um número, né, relativamente pequeno, mas se a gente vê a amplitude e a magnitude dos atendimentos na APS, ele se torna um problema bem preocupante, né? Que a gente faz um exercício a gente pegou alguns dados de consultas médicas na APS num único mês, comparado, né, com os atendimentos hospitalares. Então, a APS realmente ela tem uma
amplitude de atendimentos muito maior que o hospital. E se a gente multiplicar essa razão de eventos adversos que foi encontrado no estudo da Simone Marcon, a gente tem num único mês mais de 60 mil pessoas afetadas por algum evento adverso decorrente de alguma falha no processo assistencial. E lembrando, né, evento adverso é aquele que causa dano ao paciente. Então, são danos ao paciente, né, permanente ou transitório, que poderiam ter sido evitados se, né, a gente incorporasse medidas de segurança do paciente nos nossos processos diários de trabalho. Então, é bastante esse número, né, num mês, 60 mil pessoas poderem ser afetadas. Tem alguns outros estudos que mostram que metade deles poderiam ser evitados, então 30 mil pessoas poderiam ter, não ter sofrido algum dano, né? E a gente vai mostrar ao longo da apresentação que a segurança do paciente não é nada assim, não é um bicho de sete cabeças. O que a gente fala são mudanças na rotina, no processo de trabalho. Então, né, a questão da comunicação ou de processos mesmo sistemáticos, de dupla conferência, por exemplo, de identidade, para garantir, né, que o procedimento seja realizado, na pessoa certa e destinado em tempo oportuno e tudo mais. Aqui, então, a gente traz um pouco do nosso projeto. A gente sabe que tem pessoas que participaram das oficinas aí, né, no estado, mas para quem não conhece, então a gente vai fazer um pouquinho desse contexto. Então, o objetivo do nosso projeto é oferecer, então, nacionalmente a qualificação da segurança do paciente na atenção primária para os profissionais envolvidos, então, no projeto de planificação. Que é o projeto Planifica SUS, também conduzido pelo hospital, pelo Einstein, também através do PROAD. Então, o nosso projeto ele foi desenvolvido em 22 estados e o Distrito Federal, né, no qual a gente executou então as oficinas no ano de 2019. As entregas, então, do nosso projeto. Então, a primeira entrega foi a oficina de facilitadores, que aconteceu em Brasília, em junho do ano passado, para os tutores da planificação. A outra entrega são as oficinas dos multiplicadores, que a gente realizou nos estados, com duração de 2 dias, né? Alguns foram nas capitais, outros no interior, e a gente sempre estava em dupla, conduzindo essas oficinas durante esses 2 dias. A terceira entrega, então, a gente tem os cursos autoinstrucionais de segurança do paciente, né? Um vai ser a introdução e outro a prática de segurança do paciente na atenção primária. E a gente tem a previsão, então, do lançamento desses cursos para o mês, para a primeira quinzena de outubro, então, agora deste ano vigente. Então, aqui traz uma imagem, né, da atuação e abrangência do nosso projeto e também um pouquinho do quanto a gente viajou no ano de 2019. E a gente tem muito orgulho, então, de dizer para vocês que foram capacitados 1.071 profissionais na área da saúde no tema segurança do paciente na atenção primária. Então, a gente escolheu essa imagem que eu acho que é uma imagem de uma linha aérea, para mostrar que a gente viajou bastante, né? São, como a Daisy falou, são 22 estados, mais o Distrito Federal, né? E 27 oficinas. Então, a gente, nós quatro, né, se dividimos aí no ano de 2019 para fazer essa maratona. Estava previsto, né, o ano de 2020 a gente fazer a segunda oficina. Entretanto, né, como a pandemia veio, a gente, né, não pôde realizar essas oficinas, mas de qualquer maneira, a primeira oficina foi realizada e 1.071 profissionais foram capacitados. Então, aqui a gente mostra a foto, né, da oficina de multiplicadores que aconteceu no estado de Pernambuco, foi no dia 16 e 17, no município de Belo Jardim. Não sei se
Alguns de vocês estão aqui, se reconhecem na foto. Nessa oportunidade fui eu e a Franciele, que também está nos vendo aqui, que ministramos esta oficina. Como suporte, né, entre uma oficina e outra, a gente tem um ambiente virtual de aprendizagem. Esse ambiente virtual, a gente tem fóruns que a gente abre quinzenalmente sobre temas, e a partir daí os participantes podem participar e trocar experiências. E também, além desse fórum, a gente tem um repositório com materiais sobre segurança do paciente que a equipe produz, e também que a gente, né, faz essa curadoria para, né, materiais importantes para estudo, onde cada multiplicador pode se aprimorar mais sobre o tema. E nesse momento a gente também mudou um pouco, né, o foco em função, né, da pandemia. Nós abrimos um outro repositório específico para o coronavírus, onde a gente também disponibiliza materiais pertinentes para estudo, e também divulga os materiais que os outros estados, né, nos mostram, e para divulgar o que está sendo feito. Então, é uma maneira de compartilhar os saberes entre os participantes do projeto. Além, né, do fórum e também do repositório, a gente tem os fóruns quinzenais que nós realizamos. E aí, a partir do momento que, né, nós voltamos, começou a questão da pandemia do coronavírus, a gente também, as temáticas foram para trocar experiências do que estava sendo feito para, né, para tratar da pandemia. Então teve, né, várias convidados, e os fóruns, eles são da mesma forma aqui, né, gravados depois, para quem não puder participar presencialmente, poder assistir posteriormente no YouTube. Também fica, né, no nosso ambiente virtual. A nossa próxima webconferência, então, é no dia 30 de setembro. A gente realiza uma por mês. As últimas estão todas disponíveis no YouTube, se vocês quiserem acessar. A gente fez mais uma troca de experiência com profissionais que estavam envolvidos diretamente na ponta, na assistência, com profissionais envolvidos na gestão, justamente debatendo então o tema do coronavírus, como os estados estavam se organizando, como que estava a assistência. Então, se vocês quiserem assistir, estão disponíveis esse material, um material bem rico. É, daí é só nos perguntar, a gente vai deixar também o nosso e-mail no final da apresentação. Qualquer dúvida ou material que quiserem, sintam-se bem à vontade para solicitar, que a gente vai encaminhar e dar uma resposta para vocês. Aqui a gente mostra, né, os cursos autoinstrucionais, que são dois, introdução e prática, que vão estar, como a Deise falou, disponíveis em outubro, no mês que vem, e que a ideia também é, além do pessoal que está participando do nosso projeto como multiplicadores, outras pessoas envolvidas na PS poderem realizar esses cursos. Aqui, então, a gente falou bastante já, né, pessoal, mas é importante aqui a gente traz de novo, né? O que é, então, afinal, segurança do paciente? De acordo, então, com o Programa Nacional de Segurança do Paciente é reduzir ao mínimo aceitável o risco de dano desnecessário associado ao cuidado de saúde. Aqui a gente mostra o mapa mental, que é a forma como o projeto vê segurança do paciente na PS. Ele não. Existem várias maneiras, né, de se ver segurança e de se trabalhar a segurança do paciente. Nós optamos por esta forma, onde a gente dividiu em abordagem, competências-chave e ações. A abordagem, ela trata mais da forma como a gente ver segurança do paciente, como a gente aborda as questões de segurança. E dentro dessa abordagem, a gente tem temas como pensamento sistêmico, fatores humanos e cultura de segurança. Para exercer, né, então, para a gente ter as ações, né, que são
processos mais processuais, né? Processos mais processuais é bom, mas características mais de processo, a gente tem que ter essa abordagem, né? De ver de maneira ampla a questão da segurança do paciente. Então, nessas ações, a gente tem as metas do Programa Nacional, a segurança no uso de medicamentos, a segurança no diagnóstico e a transição do cuidado. Né, a segurança do diagnóstico, dos medicamentos, elas são temas que causam bastante danos quando se tem falhas, então por isso que nós escolhemos falar também dessas ações. E para conseguir exercer, né, essas atividades, todos os profissionais têm que ter competências. E algumas competências-chave são aprender com os erros, o trabalho em equipe, a questão da comunicação, que é bastante forte, e o envolvimento do paciente. Então, com isso, a gente fecha, né, as temáticas da segurança do paciente e todas elas acabam se intercalando e se comunicando de alguma forma, né, para se ter uma desenvolver uma competência-chave, tem que ter, né, uma abordagem adequada e desenvolver as ações e vice-versa. Então, para viabilizar tudo isso, a gente apresenta a nossa caixa de ferramentas, que são ferramentas que nós escolhemos, que nós julgamos para facilitar o processo de trabalho e para poder exercer a segurança do paciente. Então, aqui a gente vai falar depois ao longo, são ferramentas mais no sentido de comunicação, de melhorar a comunicação. Né? E são ferramentas de fácil aplicação, não despendem recursos financeiros, e sim introjetar elas de maneira sistemática nos nossos processos de trabalho. Né? Então, é uma maneira diferente de fazer as coisas, e essas ferramentas elas podem auxiliar, então, para garantir a segurança do paciente ou minimizar os riscos associados à saúde. Acho que só para complementar, né, Ju, trazer um pouquinho assim do quanto foi desafiador chegar, né, até esse mapa mental, até desenvolver esses conteúdos, porque a gente sabe que referências, que toda a parte de literatura relacionada à segurança do paciente na atenção primária ainda são bastante escassos, né? Então a gente teve que se debruçar, estudar muito, então, para chegar até esse nosso mapa mental, que foi realmente um desafio enorme para toda a equipe do projeto. É, boa, Deise. É que, assim, né, a segurança do paciente, ela, na APS, ela ainda é muito inicial. Então, realmente, até as referências todas são, né, referências em inglês e não existe, né, uma forma de se abordar a segurança do paciente. Então, realmente, até chegar, até a escolha das temáticas, do que falar e a forma como ia se apresentar, também foi bem desafiador. Então, aqui a gente vai agora, a gente vai falar um pouquinho sobre né, desmembrar esse mapa mental e falar um pouquinho sobre cada tema de uma maneira, né, bem superficial, mas para vocês terem uma ideia do que a gente está tratando. Então, né, começando com a abordagem, o pensamento sistêmico, então, é a abordagem nova, né, que se utiliza para a segurança do paciente, e para esse pensamento sistêmico se fala muito do queijo suíço, a analogia do queijo suíço do James Reason. Então, nessa analogia, a gente tem as fatias do queijo, que são as medidas de barreira, né, de um determinado processo, e nessas, né, fatias a gente tem os buracos do queijo, que são as falhas, né, que podem acontecer. Então, se eu tenho um risco para um incidente acontecer, eu preciso ter a convergência dessas falhas. Então, essas falhas, a gente pode falar que são falhas tanto do sistema, então, falhas latentes ou fatores latentes, ou fatores ativos, né, relacionados à pessoa. Então, quando acontece
um incidente, por exemplo, uma troca de medicamento, quando dispensa, a gente tem que analisar esse incidente de uma maneira ampla. Então, ver quais foram, né, os fatores latentes, então relacionados ao processo organizacional, à gestão de decisões que podem ter influenciado a esse incidente ter ocorrido. Quais foram os fatores que induziram o erro? Então, né, relacionados à equipe, por exemplo, a falta de supervisão, ou relacionados à tarefa, uma tarefa repetitiva que leva ao cansaço e faz com que a pessoa, né, cometa algum erro. Então, a gente analisa esse incidente e quais são esse incidente para conseguir desenhar sistemas mais seguros, né, e medidas de defesa que sejam efetivas. Então, nesse caso, por exemplo, de uma troca de um medicamento, o que foi que influenciou, o que poderia ser feito. Então, daí entra, por exemplo, algumas ferramentas de segurança. Então, se, por exemplo, fizesse a dupla conferência no processo, né, de separar o medicamento ou de dispensar, poderia ter sido evitado, ou se perguntasse para o paciente. Então, tem várias, né, medidas que poderiam ser realizadas para minimizar o risco. E aí, nessa analogia do queijo suíço, diminuir esses buracos desses queijos para que o processo fique mais seguro. Daí, dentro dessa abordagem, a gente também tem a questão dos fatores humanos, que é a maneira como nós interagimos com as ferramentas, com a tecnologia. E os fatores humanos, é sempre bom lembrar que errar é humano. Então, o ser humano, ele é pró-erro, né? Então, a gente vai cometer algum erro, e na saúde também. Mas na saúde, esse erro pode, né, resultar num dano ao paciente. Então, como que a gente vai desenhar sistemas mais seguros considerando os fatores humanos, considerando que o ser humano, ele é uma pessoa, né, pró-erro. Então, aqui a gente tem alguns domínios que a OMS ela apresenta, que é essa interação entre que nós como nós interagimos com o ambiente. Então, tem desde fatores físicos, então como é que está desenhado o trabalho, a ergonomia para propiciar um melhor desempenho da nossa atividade, como também a questão cognitiva, como é que a gente faz, né, os processos mentais, como que os recursos podem facilitar a gente para não fazer aquelas heurísticas mentais, então lembretes, né, no computador podem ser medidas úteis para, né, a gente não esquecer de alguma coisa, e também os aspectos organizacionais, que são as ferramentas e as tecnologias, né? E hoje em dia, né, principalmente na pandemia, ficou mais evidente o uso de tecnologias, né, as tecnologias virtuais, então, né, que a gente teve que se adaptar também. E completando a parte da abordagem, a gente tem o aspecto da cultura de segurança, que é um papel chave, né? Cultura é, né, o que a gente faz, conforme como a gente, nós, em grupo, como nós agimos. Então, cultura de segurança, a gente apresenta essa escada que a gente, né, desenvolveu, que é, né, da cultura de segurança. Então, uma instituição, ela pode ter um nível primário, que é um nível, né, patológico, onde, né, ninguém presta atenção em questões de segurança, até o nível participativo, onde a gestão de risco ela faz parte de tudo que a gente faz, que seria, né, o nível que nós pretendemos alcançar em questões de segurança. Então, ela é uma longa caminhada. Tem, né, o nível reativo, que é quando acontece um incidente, a gente para tudo para, né, tomar uma atitude. E tem a calculada, onde a gente acaba tendo um sistema de notificação, a gente conhece, né, o nosso serviço, conhece quais são os pontos que precisam ser melhorados, né? Então, existe uma caminhada, uma cultura de segurança que acaba influenciando também a forma, como nós trabalhamos em equipe.
E reforçar que a Carla, na abertura, né, falou sobre a importância da cultura de segurança, e hoje, né, nós estamos aqui justamente reforçando, né, ações para estimular a cultura de segurança nos serviços de saúde. Que existem alguns componentes que envolvem, né, uma cultura de segurança, então, né, a questão da confiança, da transparência, do trabalho em equipe, as condições de trabalho, né, que podem influenciar algum erro ou não, a questão da segurança psicológica, que isso vai influenciar muito na comunicação entre a equipe, o trabalho em equipe, o poder, né, ter segurança e apontar, né, dizer se eu estou inseguro em realizar uma determinada atividade, ou poder apontar o meu colega alguma situação, né, insegura. Então, tudo isso acaba, né, contemplando e ajudando a construir uma cultura de segurança. E é destacando nesse quesito a questão da cultura justa, né, que tem muito a ver também com o pensamento sistêmico. O que a gente quer, né, lidar com os fatores humanos, ambientais e do sistema de forma a tratar os incidentes de maneira respeitosa e apropriada. Então, seria o meio termo entre uma cultura punitiva e uma cultura sem culpa, né? A cultura punitiva é aquela que acontece algum incidente, a pessoa que está na ponta do cuidado, ela acaba, né, sofrendo, sendo culpada e sofrendo, enfim, algum tipo de pena, digamos assim. Isso é muito pesado para o profissional de saúde. Ao passo que a cultura sem culpa é realmente o ambiente estava caótico, a gente não tem os processos muito bem estabelecidos, tudo bem errar. Não é exatamente isso. É analisar, que nem aquele queijo suíço que a gente mostrou, analisar o porquê que aconteceu aquele incidente para poder, né, trabalhar com esse erro e melhorar, né, aprender com os erros. Então, é muito importante essa questão da cultura justa para uma cultura de segurança positiva e para que os processos mesmo sejam melhorados e que o cuidado seja mais seguro e de maior qualidade. E a gente sabe, né, pessoal, quando a gente fala de cultura, é um processo contínuo, né? A gente não consegue mudar a cultura, a nossa cultura como profissional, né, da área da saúde, de um dia para o outro. Então, tem que se iniciar abordando a cultura de segurança e trabalhar ao longo dos anos para a gente poder ter resultados melhores. Não são coisas que a gente consegue intervir de forma muito rápida, né? Trabalhar a cultura nos serviços e nas instituições de saúde hoje também é um grande desafio. É um trabalho de formiguinha, né, que a gente fala, porque realmente não é algo de um dia para a noite que vai se ter, não é chegando, né, no ambiente de trabalho, agora a gente vai trabalhar a segurança do paciente, que a cultura vai mudar. É um processo realmente de continuidade, como a Deise mesmo falou. Mas, né, ela precisa iniciar e momentos que nem hoje, por exemplo, e de qualificação, elas estimulam e auxiliam para a promoção da cultura de segurança. Bom, a gente vai Aqui. para a parte das ações, que são as metas do Programa Nacional de Segurança do Paciente. Deise, quer falar? Então, aqui a gente traz as metas, né? Que, como a Ju falou, as ações, então, são coisas que a gente consegue, coisas mais palpáveis do nosso dia a dia, dos nossos processos de trabalho. Quando a gente fala muitas vezes nas oficinas ou fala dentro da APS nas metas, o pessoal diz: ai, meu Deus, né? Mas que difícil, né? A gente tem muita dificuldade, enfim. Sim, a gente entende, né? Todas as dificuldades dos serviços, mas a gente tem que começar também a trabalhar as metas na atenção primária. Então, a meta 1, identificar corretamente o paciente. Daí, às vezes, o pessoal pergunta: ah, mas na APS não tem pulseira, como é que eu vou identificar o meu paciente, né? Então, a gente sempre reforça, né, pessoal, para fazer a identificação correta do paciente, não é necessário ter pulseira. Ou, muitas vezes, se tem pulseira,
e não se faz a identificação, né? Então, os serviços de saúde podem se organizar de acordo, então, com o Programa Nacional. A gente tem que utilizar dois identificadores para fazer a identificação correta do paciente. Os serviços de saúde, eles vão definir quais são esses dois identificadores: nome completo e nome da mãe do paciente, nome completo e data de nascimento, nome completo e número do prontuário. Tem serviços que estão utilizando o nome completo e o número do cartão do SUS. Então, fica a critério dos serviços. O importante é sempre realizar a identificação correta dos pacientes. Na atenção primária, a gente também tem um outro desafio, que tem muitos pacientes que são aqueles hiperutilizadores do serviço. Então, eu sei, né, que o fulaninho vai todo dia no serviço de saúde, né? Então, a gente também tem que educar esse paciente e trazer ele a favor do profissional da saúde, explicando a importância de realizar a correta identificação. Eu sei que o seu João é o seu João, mas mesmo assim, eu preciso realizar a correta identificação do paciente, utilizando sempre os dois identificadores. Muitos dos eventos adversos que acontecem, né, para não dizer assim, na maioria deles acontecem por falta da identificação correta do paciente. Então, é um processo que não depende de recursos muitas vezes, mas sim de processo e de mudança, né, dentro do trabalho, dos processos das unidades de saúde, e que sim a gente consegue realizar, né, e incentivar que os profissionais e os pacientes, então, auxiliem nesse processo da identificação dos pacientes. A meta 2, então, melhorar a comunicação entre os profissionais. A gente sabe que comunicação é um desafio, principalmente quando as equipes são muito grandes, né? É difícil manter uma boa comunicação dentro das equipes. E como a Ju trouxe também no estudo da Marcon, né? Metade dos eventos, então, acontecem, podem ser prevenidos se a gente melhorar a comunicação. Dentro da nossa caixa de ferramentas, a gente traz muitas ferramentas que facilitam, então, esse processo para melhorar a comunicação entre os profissionais de saúde. Além disso, também a gente traz algumas ferramentas, sugestões, né, para melhorar também a comunicação do profissional com o paciente, que a gente sabe que na atenção primária também é um desafio, muitas vezes até pelo nível cognitivo de entendimento do paciente. Então, são ferramentas que auxiliam também nessa comunicação entre o profissional e o paciente. A meta 3, então, melhorar a segurança na prescrição, no uso e na administração de medicamentos. E aqui, né, pessoal, a gente sabe que é um desafio enorme trabalhar a questão de medicação na atenção primária, muito também desde o dispensário das unidades, prescrição, dispensação, mas também o controle e o uso desses medicamentos no domicílio. A gente sabe que o paciente tem acesso a vários serviços, a vários medicamentos, então também educar o uso correto dos medicamentos no domicílio. Tanto que a Organização Mundial da Saúde, então, definiu, como terceiro desafio global. A meta 4, assegurar cirurgia segura em local e procedimento em pacientes corretos, né? Aqui, quando a gente fala em cirurgia segura na APS, geralmente o pessoal diz: ah, mas essa meta é para hospital, né? Essa meta não cabe na atenção primária. E aí a gente foi estudar e encontramos, né, pessoal, várias unidades então que fazem pequenos procedimentos cirúrgicos. Né, toda a equipe de odonto que faz procedimentos cirúrgicos, sim, os encaminhamentos. Então, é importante também trabalhar essa meta na atenção primária. A meta 5, então, é higiene de mãos, né? A gente sabe que tem que sempre se trabalhar a higiene de mãos. Quando nós trabalhamos na oficina higiene de mãos, tanto os 5 momentos como a técnica, a gente sabe que higiene de mãos também é um processo contínuo, né? A gente sempre tem que trabalhar a questão da técnica dos 5 momentos de forma contínua, porque o pessoal acaba esquecendo, né? Então, uma das nossas sugestões, e nas oficinas a gente sempre trabalhou de forma lúdica, higiene de mãos, com vídeos, com técnicas, né? Vamos fazer, pessoal, vamos retomar, e isso funciona. Funcionou bem. A gente também sempre sugeriu que quando trabalha higiene de mãos, os próprios serviços de saúde podem escolher um dia D,
né, para realizar ações de higiene de mãos nas unidades, uma vez por mês, a cada 2 meses, porque a questão de higiene de mãos a gente tem que sempre estar retomando dentro dos serviços de saúde. E a meta 6, então, na verdade, são duas metas, né? Reduzir, então, o risco de quedas e lesão por pressão. A gente sabe que quedas, ainda a gente tem uma subnotificação muito grande de quedas na comunidade, mas a gente sabe que muitas hospitalizações acontecem, né, decorrentes de quedas na comunidade. Então, também é um desafio trabalhar a queda no domicílio do paciente, nas próprias unidades de saúde, né? E a queda, ela pode impactar muito na vida do paciente, né? Ela pode causar algum dano sério de risco de mobilidade. Inclusive, muitos óbitos acontecem em decorrência de quedas, principalmente em idosos, né, com fraturas mais graves. E lesão por pressão também a gente sabe que é importante trabalhar. A gente tem um aumento, né, da nossa população idosa, de pacientes em cuidados paliativos que acabam desenvolvendo, né, as úlceras, as lesões por pressão. Essas lesões, elas podem se cronificar ou mesmo ficarem mais graves, né, muitas vezes levando com que o paciente tenha que fazer internações mais prolongadas em função dessas lesões, e a gente sempre trabalha mais questões preventivas, né? Que é muito mais importante prevenir a queda e a lesão por pressão do que depois tratar, né? Então, o nosso foco é muito forte na questão da prevenção. Dentro das ações também, né, além das metas do Programa Nacional, a gente tem o uso seguro de medicamentos, que, como a Deise falou, né, faz parte da meta 3 do Programa Nacional de Segurança do Paciente, e é super importante, tanto que é o terceiro desafio mundial, lançado em 2017, que em 5 anos a OMS pretende reduzir em 50% os erros de medicação. E, né, a gente sabe que o uso de medicamentos, eles têm várias esferas que podem influenciar esse uso, desde os processos, paciente, ambiente. Então, ele é um tema bastante complexo. E na EPS também ele se torna complexo, porque a administração do medicamento, ele é feita muitas vezes na casa do paciente, né? Ele é feita pelo paciente. Então, trabalhar isso no sentido de envolver ele no seu tratamento medicamentoso para ele ter uma adesão adequada é muito importante para, né, o uso seguro e racional também de medicamentos. A partir do diagnóstico, ele também, né, é muito importante, porque o diagnóstico e os medicamentos, um erro, ele pode levar um dano sério, e o diagnóstico, a gente sabe que eles podem, né, ser perdido, errado, atrasado, principalmente, né, e ele pode ser desde o início do tratamento, como também o monitoramento inadequado, né, do paciente, que leva a um diagnóstico tardio ou perdido. Então, é um desafio muito grande para, né, para a APS, principalmente, mas para todos, a segurança no diagnóstico, garantir, né, o diagnóstico correto em tempo oportuno, né? E dentro também da segurança do diagnóstico, a gente tem o sobrediagnóstico, que a gente fala muito da prevenção quaternária, né, que são procedimentos que não são necessários realizar e acaba, né, tendo sobrediagnóstico, que é a identificação de alterações que seriam normais e que acaba tendo um tratamento que não é necessário e agrega um risco maior do que um benefício. Então, é uma temática que as soluções, elas não são simples, né? Ela está muito relacionada com vários processos, desde transição do cuidado, comunicação, até, né, a qualificação de profissionais para um diagnóstico correto. Acesso também, né, exames, que também é algo que também tem que ser trabalhado nesse contexto.
Outro aspecto que também é bem importante é a transição do cuidado, que são, né, a comunicação entre, né, os diferentes níveis de atenção, e a APS, como ela é coordenadora da rede, ela esse tema ele vem muito à tona, porque precisa garantir uma comunicação adequada entre os profissionais de saúde e, né, com o paciente, porque o paciente que vai transitar nos diferentes serviços. Então, eles serem envolvidos e saber, por exemplo, seu diagnóstico ou o que ele precisa procurar, qual serviço e qual que é a melhor maneira, é essencial na transição do cuidado para a segurança do paciente, né? Saber, por exemplo, os seus medicamentos em uso e comunicar adequadamente a um outro serviço também é um aspecto bem importante. Dentro das competências-chaves, então a gente falou, né, da abordagem, a gente falou das ações que são necessárias, e agora a gente fala, né, das competências-chaves. Então, o que a gente vem falando e bastante é a questão da comunicação, como é importante. E a gente traz essa ilustração, que a gente vê como que a comunicação ela pode ser falha, né? A gente tem um falando, por exemplo, vai ser promovido, o outro vai entender como vou ser demitido, e como a gente trabalha essa comunicação para que ela seja efetiva, em que quem recebe informação adequada e de acordo com o que o emissor falou. Então, essa alça fechada da comunicação, ela é muito importante, né? Então, uma comunicação unidirecional nem sempre ela vai ser efetiva. O trabalho em equipe, né, ela é essencial. As equipes multiprofissionais, elas precisam estar, né, interagindo nas diferentes profissões para justamente a gente ter um trabalho adequado. E aqui a gente destaca a importância, né, do líder e do chefe, né, ter uma boa liderança que seja pautada pelo exemplarismo é muito importante. Então, né, ele está junto com sua equipe, incentivando para fazer um bom trabalho, porque todos, né, têm um papel essencial na equipe e juntos trabalham muito melhor do que de maneira individual e compartimentada. A gente sabe também, né, pessoal, que é fundamental trabalhar a questão da liderança dentro das equipes, né? E como a Ju falou também, o líder é aquela pessoa que vai ser o exemplo, que vai ser o reflexo da equipe, né? Então, importante, né, e fundamental esse papel da liderança dentro das equipes de saúde. E por último, mas acredito que o mais importante é o envolvimento do paciente, né? Que o paciente também faz parte da equipe e o paciente também tem que ser um aliado para a segurança do paciente, porque ele é o mais, né, interessado em se ter um atendimento de qualidade e seguro. Então, como que a gente pode envolver ele tanto no cuidado como na temática segurança do paciente? Então, realmente é um desafio e é muito importante a gente ter esse foco no envolvimento dele para pactuar planos de cuidado, né? E ele fazer ser corresponsável pelo seu cuidado. E lembrar também, né, pessoal, que o paciente, ele é o nosso parceiro, né? Então a gente sempre tem essa relação que o paciente, ele é nosso parceiro nas ações. Quando a Ju fala muito da questão, né, do queijo suíço e das barreiras, muitas vezes antes de um evento ou de um incidente acontecer, paciente é a nossa última barreira. Então, sempre trabalhar essas questões com o paciente, com o usuário, para ele ser também o nosso parceiro do cuidado. Porque muitas vezes a gente pode estar quase cometendo uma falha e o paciente está ali, né, ao nosso favor, ao nosso lado, né, e nos alertando: não, né, vamos fazer de novo, mais um pouquinho, espera, acho que não é bem assim, né? Então, sempre trabalhar essa questão com o paciente, para ele também ser o nosso aliado quando a gente vai prestar o cuidado para esse paciente. É, isso que tu falou, Deise, é muito importante, porque
O paciente ele serve como uma barreira de segurança, né? Então ele ser questionador, né? Isso ele é parceiro do nosso processo de trabalho, identificar alguma questão que daqui a pouco, né? Eu na minha rotina, né? Pesada, enfim, ali eu não acabo esquecendo o paciente me lembrar e me chamar a atenção e ter essa liberdade para fazer isso também é bem importante para, né? Para sua segurança. E também a própria questão do empoderamento, né, Ju? Porque como a Isso. gente fala muito, quando a gente fala da transição do cuidado, se o paciente está bem empoderado da sua situação de saúde, né, ou do seu problema de saúde, quando ele vai circular pela rede, ele vai saber também explicar, né, durante, em todos os serviços, em toda a prestação de cuidados, né, ninguém melhor do que ele para saber do seu caso e explicar, já que a gente sabe que muitas vezes essa transição de cuidado é meio falha, né, entre atenção primária, atenção ambulatorial especializada ou mesmo serviço hospitalar. Então, um paciente bem orientado, ele trabalha muito a favor também, evitando todos os incidentes e as falhas. Isso mesmo. E aprender com os erros, né? A gente vai errar, mas justamente aprender a partir desses erros. Então a gente fala que a gestão de risco, né, ela está associada a uma cultura de segurança e ela presume aprendizado com as falhas e a prevenção de novos incidentes. Então a gente coloca sempre essa foto aqui, que são várias pessoas com os olhos vendados e à beira do precipício. Então a gente tem que, né, desvendar, mostrar, ver, né, diagnosticar nossa situação, saber quais são as nossas falhas, para a partir daí conseguir melhorar, né? Se a gente não sabe o que a gente está lidando, fica mais difícil. Então falar sobre questões de segurança, né, falar sobre os incidentes, revelar esses incidentes para o paciente mesmo, dentro da temática do envolvimento do paciente, ele é muito importante, né, ter essa transparência, que é um dos componentes, né, da cultura de segurança. Então, a partir do momento que se trabalha, né, a instituição e as pessoas acabam tendo essa cultura, né, e promovendo isso vai, né, uma coisa vai contribuindo para outra, né. Aqui a gente tem as nossas caixas de ferramentas, então a gente falou, né, um pouquinho de cada temática, e a caixa de ferramentas, na realidade, são instrumentos, né, práticas que a gente pode utilizar que facilitam promover essa cultura de segurança e promover um cuidado mais seguro. Então, aqui a gente tem, por exemplo, o Ensinar de Volta, que é uma ferramenta de comunicação, que ela muitas pessoas acabam utilizando ela de maneira instintiva nos seus processos de trabalho, mas não de uma maneira sistemática, que é perguntar ao paciente com suas palavras como é que entendeu uma orientação, como vai fazer um tratamento. Então, isso é uma maneira de garantir que a comunicação do profissional foi bem compreendida, né? Então, o Ensinar de Volta é um exemplo muito bom de ferramenta de comunicação e que pode ser uma barreira de segurança, né? Quer falar de mais alguma, Daisy? Posso falar do Ler de Volta, que é uma ferramenta que eu particularmente gosto muito, e eu acho que é uma ferramenta que funciona muito na atenção primária, né? Quando a gente trabalha em equipe, muitas vezes o enfermeiro está atendendo um paciente, vai ali, né? Vai fazer uma discussão de caso com o médico, com o dentista, né? Então é uma forma, é um momento que a gente pode também estar utilizando essa ferramenta, ou mesmo no acolhimento, quando o técnico acolhe um paciente e vem conversar com o enfermeiro. Então, o ler de volta é justamente eu vou ouvir, né, a orientação que eu recebi, eu vou anotar para me certificar e vou ler de volta para a pessoa para confirmar se realmente aquilo que eu escutei e que eu anotei é realmente a conduta que eu devo ter frente à situação que eu estou resolvendo. A gente tem, então, nós trabalhamos todas essas ferramentas nas oficinas, né? E aí são ferramentas.
simples, que não dependem de muito custo, né? Porque a gente sabe que ferramentas ou coisas que dependem de recurso financeiro também às vezes dificultam ou acabam entravando um pouco esse processo, né? Então são ferramentas que o pessoal utilizou durante as oficinas, a gente praticou todas elas, né? E o pessoal gostou bastante. Então foi um momento bem rico que a gente teve em todas essas 27 oficinas no ano passado. Não sei, Carla, como estamos de tempo? Bem, meninas, está tranquilo o tempo de vocês. Ah, Tá? tá. Ainda tem 1 hora. Tem uma hora. Bom, a gente nas oficinas, então a gente, né, simulou muitas dessas ferramentas e também trabalhou com os multiplicadores, formas de eles inserirem essas ferramentas dentro dos processos que eles estavam desenvolvendo na planificação. Então, um planejamento de como fazer. Então, teve, né, alguns grupos que estavam trabalhando com o processo de territorialização, por exemplo, que utilizaram, escolheram para implementar a dupla conferência, a dupla checagem no cadastro das famílias. Outros também, foi uma ferramenta que o pessoal também falou bastante e conseguiu implementar, é a reunião rápida de segurança, que é uma reunião que dura cerca de 5 minutos, para tratar sobre questões de segurança no ambiente de trabalho. Então, é uma ferramenta para estimular a cultura de segurança, para falar, né, de ações que podem ser realizadas. Ela se recomenda que se faça, inclusive, de pé, para justamente ter esse caráter de ser mais dinâmico e resolutivo. Então, tem várias essas ferramentas, algumas que nós, né, escolhemos, mas tem várias outras que também podem ser utilizadas, que auxiliam, né, no processo de trabalho. Então, tem, por exemplo, assim, o momento de higiene de mãos, que foi bastante falado pela Deise, né, para trabalhar a meta, né, do Programa Nacional de Segurança do Paciente, que também foi bastante discutida durante as oficinas. As ferramentas que a gente também apresentou para o pessoal para fazer a transição do cuidado, né? Que é o IDRO e o SBAR. O SBAR já é uma ferramenta as mais conhecida. O IDRO é um pouquinho diferente, mas são ferramentas que a gente pode utilizar para fazer a transição do cuidado do paciente dentro do próprio serviço de saúde, quando eu vou fazer o acolhimento ou quando eu vou discutir um caso, vou passar esse meu paciente que eu estou atendendo para o dentista, para o médico, vou passar para o agente comunitário de saúde, ou o IDRO, que na verdade a gente recomenda mais para fazer a transição entre os serviços de saúde, né? Vou estar encaminhando mais gestante para o pré-natal de alto risco, vou estar encaminhando um paciente diabético ou hipertenso para atenção ambulatorial especializada. Então, são ferramentas que podem ser usadas tanto de maneira escrita como de forma verbal para estar fazendo uma transição adequada do cuidado desse paciente. É que são ferramentas que estruturam a comunicação. Então, tu vai, a partir da sua utilização, tu não vai esquecer de nenhum dado que pode ser importante para a transição daquele cuidado daquele paciente. Então, eles são, porque cada letra dessas, né, do IDRO e do SBAR, tem um significado que tu vai completar essa informação, né? Então, são ferramentas que podem auxiliar muito na transição do cuidado e trabalham muito com uma comunicação efetiva. Quer falar mais de alguma? Posso passar? Acho que pode passar. Aqui a gente traz uma mensagem, né, que a gente gosta muito, a gente não tem o autor desta frase, mas a gente gosta de passar, que é a questão, né, de seja humilde para admitir seus erros, inteligente para aprender com eles e maduro para corrigi-los. Eu acho que é uma mensagem bem importante, em termos, né, quando a gente fala de segurança do paciente,
porque incidentes vão acontecer, né? Mas a gente tem que ver esses incidentes, a gente tem que saber desses eventos e trabalhar da melhor forma que a gente possa aprender com eles e corrigir para que eles não ocorram novamente. Então, desenhar sistemas mais seguros é fazer, tornar fácil fazer o correto e difícil fazer o errado. E então é uma mensagem, né, que eu acho que a gente tem que ter humildade justamente para isso, para a gente conseguir trabalhar melhor, trabalhar em equipe, né, ter segurança psicológica para apoiar também o nosso colega, principalmente, né, no momento, né, que a gente está vivendo, onde se fala bastante, e hoje é o dia, né, de segurança do paciente, e que o tema é segurança, né, do profissional de saúde, é justamente como nós, profissionais de saúde, como, né, trabalhadores, podemos garantir a nossa segurança, a segurança do nosso colega, para a gente conseguir prestar um melhor atendimento possível ao nosso paciente e mais seguro, né? E a gente sabe, né, pessoal, que os erros, eles vão acontecer. Né? Então, a importância também da gente estar falando sobre o que está acontecendo, abordando esses profissionais, esses pacientes, porque muitas vezes um incidente ou erro que aconteceu comigo, a gente pode ir conversando, né, criar novos processos, novas barreiras, novos sistemas, para que não aconteçam com outros colegas da mesma forma. Né? Então, é muito importante também a gente ter esse diálogo, essa abertura, para também estar conversando dentro das equipes sobre esses incidentes. E a gente sabe que é um processo que não é fácil, então muitas vezes, né, a gente até recomenda trabalhar dentro das reuniões de equipe, começa utilizando casos da literatura, né? A gente tem vários exemplos, né, justamente para a equipe também ter uma certa abertura e amadurecer, né, para conseguir conduzir e falar sobre os incidentes e o que está acontecendo, né? E depois também poder analisar os seus próprios erros. Mas muitas vezes, analisando, e a gente sabe que na literatura, na mídia, na TV, todo dia acontecem esses incidentes, né? Sim, e tu falou, Deise, nessa parte, né, de comunicar, e a ideia do projeto com o ambiente virtual, com os fóruns, com as webs, é justamente isso. Propiciar esse ambiente de troca entre os participantes, né, do que está sendo feito e das dificuldades, porque a dificuldade de um pode ser a dificuldade dos outros, e como que um acabou lidando pode ser também servir de exemplo para o outro, né, para o outro serviço. Então, esses momentos, eles são momentos muito ricos de troca, porque realmente segurança do paciente na atenção primária, ele é um caminho que ele tem que ser construído, ainda está em construção, não existe, né, uma maneira específica de se ver. A gente tem, né, materiais e guias que nos auxiliam, apontam norte onde se deve seguir, mas realmente é um caminho que está sendo traçado, é uma cultura que está sendo realizada, é o trabalho, né, de formiguinha que a gente tem que fazer para incentivar realmente e para construir processos mais seguros, né? Aqui a gente termina, né, a nossa apresentação fazendo um convite para vocês, que é o Save the Date, que ele é o seminário internacional de segurança do paciente na atenção primária, que vai ser realizado no 18 e 19 de novembro. Ele é gratuito, ele é uma ação do nosso projeto, e então estão todos convidados a participar. Mais adiante a gente vai, né, lançar as inscrições. Os endereços, as inscrições, os endereços onde vai ser realizado. Vai ser realizado, né, de maneira virtual, em virtude das situações que nós estamos atualmente, e todos estão muito convidados aí para participar no dia 18 e 19 de novembro no webinário. Reservem sobre essa data nas agendas, pessoal. Sim.
Bom, nós temos somente a agradecer pelo contato, a gente fica aberto agora, né, às dúvidas do pessoal. Quem quiser entrar em contato conosco, esse é o nosso e-mail, aps.proad@hmv.org.br. Nós vamos ter um enorme prazer de poder compartilhar materiais e questões com vocês sobre segurança do paciente na PS. Sintam-se à vontade. Olá. Posso parar aqui a apresentação? Não sei como é que eu faço. Pode, pode. Pronto. Fechar a apresentação? Pronto, peguei aqui, deixa eu só. Meninas, eu gostaria de agradecer. Eu realmente. Foi fantástico. Eu queria uma palavra que expressasse realmente essa web, porque vocês foram objetivas, não foi cansativa. Então, assim, a informação foi muito enriquecedora, tá? Eu espero que realmente vocês participem mais da web palestra, tá? E, assim, eu também faço parte da enfermagem, né? No caso, eu estou no meu 10º ano da acadêmica. Então, assim, eu sei o quanto é realmente difícil a experiência da questão de evitar esses erros. E, de fato, às vezes a gente sabe que por questão de remuneração, tipo, às vezes a gente precisa trabalhar em dois locais ao mesmo tempo, o cansaço. Mas, assim, a gente fica sempre relembrando dos 9 certos. Tudo isso é de extrema importância para evitar exatamente o nosso dano do nosso paciente. E assim, fico muito feliz mesmo. Eu estava até falando aqui com Carla, no privado, dizendo, Carla, a escolha foi excelente, tipo, das meninas, tipo, é incrível mesmo, porque o slide bem preparado, a fala das duas, enquanto uma parava, a outra continuava. Parecia que realmente vocês gravaram, sabe, antes, se preparou mesmo, tipo, para chegar aqui e dar um show. Então, em nome do Núcleo da Telesaúde, eu só tenho a agradecer, tá? E já já eu envio o certificado de vocês. Eu vou passar a palavra para a Carla. Eu não estou escutando o que a Carla está falando. Carla, não estamos escutando. Carla, o seu áudio não está saindo. Falha minha. Estão ouvindo agora? Sim. É essa novidade, né? Então, eu como estou em home office, eu fiz questão antes de usar a máscara laranja para simbolizar esse dia mundial, né? Nossa cor laranja de segurança do paciente. E assim, estou extremamente feliz por essa palestra iluminadora realmente de vocês, porque eu participo do curso, eu participei do evento, mas vocês foram muito além com a tranquilidade que tem de falar de toda a contextualização de segurança do paciente, do dia mundial, do histórico, no tom certo, no tempo certo, e depois demonstrando o trabalho enorme que se faz por meio do PROAD e em seguida com o brilho do Hospital Moinhos de Vento. É muito importante frisar realmente que nós temos 5 hospitais de excelência e vocês são únicos fora de São Paulo. Isso é importante, é um grande feito. Eu espero que um dia a gente tenha algum aqui também no Nordeste. Tenho certeza que tem muito trabalho no Sim, Pratal. Mas, enquanto isso, a gente tem que procurar excelência onde faz, em cada um. E vocês mostraram essa excelência no trabalho, o compromisso e a dedicação que tem com o ensino, com a divulgação do conhecimento, com a divulgação do conhecimento da segurança do paciente. É muito bonito de ver as pessoas apaixonadas por essa temática, que é tão importante, porque eu acho que todos nós que escolhemos profissões de saúde, eu sempre digo isso, né? Nós escolhemos para ajudar os outros, para fazer o bem. E como Juliana falou outra hora, Deise, os eventos adversos são o que a gente não quer.
são as falhas não intencionais. A gente não está falando aqui de alguém que tem algum problema sério de conduta e que está fazendo mal. A gente está falando das pessoas que escolheram ajudar os outros, que estão nos sistemas que são feitos para ajudar as pessoas, em que acontecem falhas por diferentes razões. E onde a gente tem justamente essas falhas que a gente tem que estudar, planejar, minimizar, tudo como já foi falado, mas de modo tal, essa analogia do queijo suíço é tradicional e eu acho ela fantástica, porque ela mostra claramente, se todos nós trabalharmos de modo colaborativo, se todos trabalharem com esse mesmo foco no paciente, no cuidado seguro, para que mesmo que aconteçam as falhas, que a gente as minimize. E esse evento que a gente está fazendo aqui é mais uma forma de minimizar, porque a qualificação do profissional, ele é uma obrigação do próprio profissional e também do sistema de oferecer. Então, é uma das metas da OMS, é uma das dos objetivos desse Dia Mundial, e eu acho que foi totalmente abrilhantado por vocês. E a gente fazendo essa diminuição das falhas, você não tem esse alinhamento das fatias do queijo, né? Você tem as fatias que são as barreiras que a gente tem que criar, às vezes, não é aquilo ali porque a doutora Carla sempre fez, que eu fecho os olhos e faço o que ela mandou. Não, eu também já tive muitas falhas minhas que foram, sim, impedidas de dar algum dano ao paciente por técnicas de enfermagem, por enfermeiras, por colegas, e eu também já fiz isso. Então, acho muito importante essa humildade, como vocês colocaram, de nós sabermos que somos falíveis, do mesmo jeito que somos nas nossas vidas pessoais, somos nas profissionais, e temos que trabalhar para que isso não aconteça e trabalhar em coletivo para que não haja dano nenhum ao paciente. E o paciente e a família têm que estar envolvidos. Foi importantíssimo vocês colocarem isso. É uma meta da OMS, o engajamento do paciente. É uma mudança radical do que nós aprendemos no nosso aparelho deformador, né? De lá atrás, da nossa graduação, 30 anos atrás, eu tenho 30 anos formado. Assim, um resumo grande do que vocês fizeram, vocês perpassaram, então, pelo histórico, por esse mapa mental maravilhoso. Eu olho para ele toda hora e revejo. A gente, isso funciona para tudo, né? Mas na segurança do paciente está ali, porque a gente vê isso. Não adianta a gente só dar as aulas, só dar as palestras, só dar os cursos de metas. As pessoas têm que linkar isso, a teoria com a prática. E a gente tem que ficar trabalhando isso na nossa mente para mudar o nosso comportamento, inclusive nosso comportamento inconsciente, que é mais difícil, né? Nossos preconceitos. E tirar o bicho de sete cabeças da segurança do paciente. Então, segurança do paciente é o que a gente quer sempre fazer, é o que a gente sempre quis fazer. É ajudar os outros sem levar nenhuma falha, né? Então, quando a pessoa procura ajuda na assistência em qualquer ponto, é isso que ela está procurando e é isso que nós queremos dar. Então, enfim, vou passar aqui a palavra à Carol também para fazer as considerações e depois a gente ouvir se tem perguntas e depoimentos de todos. Aí depois eu também tenho algumas perguntinhas para que vocês respondam brilhantemente, como já fizeram. Mas eu quero agradecer demais. Tem que sinalizar que a gente está tendo um evento presencial dentro das normas na nossa secretaria, na nossa sede, a Secretaria Estadual de Saúde. E onde está havendo um momento de integração importante, maravilhoso, com a Secretaria Executiva de Atenção à Saúde e as diretorias, da qual nós fazemos parte, né, dentro da DGAS, que é a Direção Geral de Atenção Integrada à Saúde, todos pela segurança do paciente. Então, com balões laranja, com todo muita gente vestida de laranja, com principalmente as falas a favor da segurança do paciente, e Érica Lopes, que é nossa coordenadora de qualidade e segurança do paciente, está lá junto às secretárias, junto aos nossos colegas, falando do tema, que também é essa a razão de ser do Dia Mundial, né? A gente conscientizar, divulgar, sensibilizar, marcar o dia 17 de setembro como o Dia Mundial de Segurança do Paciente. Carol? Olá. Juliana, desobrigada. Foi ótimo, vocês abordaram de uma forma bem ampla a questão da segurança do paciente. Eu quero ressaltar só algumas coisas.
Primeiro, eu acho que o título desse ano é muito pertinente. Trabalhador seguro, paciente seguro. É quase uma consequência, não é? Se eu tenho um trabalhador seguro, provavelmente é um trabalhador preocupado com a segurança e ele vai levar essa segurança para o paciente. É, eu queria ressaltar algumas coisas que as meninas falaram. Não da forma do conteúdo em si, porque está muito bem colocado aí. Mas chamar a atenção das pessoas algumas coisas. Por exemplo, erro, equívoco, falha, não existe. O que existe é uma oportunidade de melhoria. Então, na hora que eu cometo uma falha, eu estou dando uma oportunidade para a equipe toda trabalhar sobre aquilo e a gente possa melhorar. As meninas falaram muito em cultura. Cultura de segurança, cultura de segurança. Qual a importância disso? A importância é que a cultura é uma coisa que a gente traz historicamente dentro da gente. Uhum. Então, eu consigo trabalhar o meu pensamento, a minha transformação, mudar a minha cultura, eu também não consigo mudar as coisas. Conhecimento não implica em modificar comportamento. Conhecimento me dá a oportunidade de eu enxergar melhor e fazer a minha transformação. Então, não pense que quando eu faço uma capacitação, eu estou mudando o comportamento das pessoas. Não, eu estou dando a elas ferramentas para que elas reflitam e coloquem isso em prática, para que possam mudar o ao redor. Eu tenho assistido algumas aulas de doutora Silvia Renerix, professora da Universidade Federal, onde ela batalha muito a questão da cultura e a questão do poder do indivíduo em mudar um cenário. Que a gente não se preocupe com alguém ridicularizando, achando que a gente está exigindo uma bobagem. Eu já sei que fulano é seu José da Silva. Para que eu tenho que saber o nome da mãe dele? Para que eu tenho que ter o número do SUS dele? Eu não preciso ter. Então, a gente precisa que ele entenda que aquilo é para fortalecer que seu José da Silva é, de fato, o José da Silva a quem eu estou me referindo. Então, isso aí, ela tem insistido e trabalha muito essa questão da gente trabalhar a cultura, dando as oportunidades das pessoas falarem e não serem sempre repreendidas, né? Segurança para a gente, se eu falar em segurança em qualquer ambiente social, as pessoas ligarão a violência urbana, a polícia, a delegacia e não vão pensar na segurança, na saúde, no sistema que a gente trabalha para dar segurança a mim, que sou profissional, e ao nosso usuário. E uma outra coisa que eu queria ressaltar é que cultura não é fácil mudar, todo mundo sabe. E tem um trabalho de um doutor Falcon que ele diz assim, somente 5% das pessoas estão dispostas a mudar. 75% só observam. 20% não querem mudar. Viver é a gente não tem governabilidade na nossa vida. Né? Mas a zona de conforto é perigosa. Se eu estou ali, está tudo bem, e eu não consigo enxergar mais nada, isso é perigoso. Né? A gente precisa o tempo todo estar observando, chamando atenção. E falando ainda da questão da cultura, porque todas as ferramentas as meninas já colocaram, e eu quero dizer que na atenção primária a gente faz muita coisa sem nem dar o nome de segurança, né? Eu vi isso lá, eu participei da oficina com Juliana, e aí eu disse a ela, Juliana, você está falando de uma coisa que eu presenciei ontem na atenção primária, na UDF, quando uma vacinadora pegou o cartão de vacina da criança que a mãe trouxe, olhou o cartão da criança já tinha quase 2 anos. Aí ela disse, olha, o cartão que a senhora me deu é de fulano, tem quase 2 anos, como é o nome do seu filho? Ela tinha levado o cartão errado. Então, essa profissional, ela teve a preocupação não só de abrir o cartão e sair carimbando, mas de saber. E depois ela pergunta à mãe, ela mostra à mãe o vidrinho, manda a mãe ler que está na validade, qual é a vacina que ela está fazendo, faz a vacina e, ao final, ela diz à mãe, mãe, entendeu o que eu disse? Como é que a senhora vai cuidar? O que é que a senhora vai fazer? E a mãe falou. Então, ela fez tudo isso sem saber que está fazendo a segurança do paciente e a segurança dela também, né? E quando a gente perguntou a ela, o que é que você faz para a segurança do paciente? Ela disse, eu não faço segurança do paciente. Porque ela não entende que aquilo é segurança do paciente. Então, a gente precisa, de fato, trazer e conversar.
foi uma preocupação em Pernambuco, no Planifica. A nossa superintendente Kika solicitou que a gente colocasse nos planos de ação algumas metas dessas que foram colocadas aí, porque lavar das mãos vem da década de 70, 80, quando se começou a batalhar para lavar as mãos, e a gente continua mandando as pessoas lavarem as mãos, né? E a gente continua atrapalhada nos passos para lavar as mãos. E isso tem um colega nosso da Bahia, que ele trabalha, a especialidade dele é superfície, a contaminação de superfície. E ele aí fez uma brincadeira com... Chegou em casa, lavou bem as mãos, pegou ali, só estava com a aliança, tirou a aliança, botou numa placa de água para ver se crescia alguma coisa. Não conseguiu durar 12 horas, a quantidade de bicho já estava crescendo dentro da placa. Então, veja como lavar as mãos é complicado, né? Então, a gente precisa ter isso. E, por fim, eu queria dizer o seguinte, gente. Por conta da cultura, a gente não pode chegar e dizer vai ser assim, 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 não. Existe uma coisa bem bacana que eu acho, que a Silvia chamou de gerenciamento do risco, para desenvolver um pensamento estratégico baseado dentro da cultura organizacional de onde você está trabalhando. Eu achei isso maravilhoso. Não adianta Ju e Deise virem do Moinho do Vento com o Hospital de Excelência e chegar dentro do OBS com toda a dificuldade que a OBS tem, com o mesmo pensamento estratégico que ela trabalha lá. Então, a gente precisa desenvolver um pensamento estratégico dentro da organização de onde você vai trabalhar, protegendo o indivíduo, o usuário, né, o paciente, e protegendo o profissional. Então, eram essas colocações que eu queria, porque o restante das meninas já falaram bastante, eu acho que a gente precisa pensar nisso. Não pode se impor, a cultura tem que ser institucionalizada, mas tem que ser um avanço, e é todo dia, é a missa de sétimo dia, não tem para onde correr, né? Então, Júlia, obrigada, viu, por vocês estarem com a gente. Nós que agradecemos. Realmente, o que tu traz, né, é muito importante, né, essa questão, né, eu achei muito interessante isso de a gente mudar a nossa cabeça, assim, para mudar dentro do contexto da instituição, né, de ter esse planejamento estratégico, porque senão realmente não consegue modificar nada, né, então, realmente, a cultura é difícil de trabalhar, mas a gente consegue, né? Aos poucos a gente consegue. Queria complementar também. Fiquei muito feliz com o convite, né? Acho que foi muito legal essa troca que a gente tem, né? E a cultura é isso, né? Pessoal, assim, cada instituição tem a sua e se adapta de acordo com a sua rotina, o seu local, né? Ela não é uma coisa rígida, ela é, assim, uma coisa adaptável, né? E eu acho que, sim, é um desafio, mas que é possível, né? A gente não falou, existem vários questionários que já foram traduzidos e validados e alguns, inclusive tem duas publicações de questionários da APS mesmo que já foram utilizados, né? Então também é uma forma de se trabalhar a cultura dentro dos serviços, né? É sim. Bom, parece Juliana Caísa, parece que a gente não tem perguntas. Só tem parabéns, é isso? Exatamente, foi tão bom que não teve perguntas, assim, né, dos participantes. Eu vou fazer algumas. Pode falar, Juliana. A gente tem aqui Larissa de Castro, que ela, parabéns pelo trabalho e também pelo evento. Michele também. Tá, tudo bem. Tudo bem. Passearam pelo Brasil inteiro, são 22 que estão trabalhando no PROAD, no Planifica, e tem essa. A gente vem trazendo assim, experiências lá com vocês nas webs. Eu vi Amazonas, já vi Sorocaba, já vi outros estados do Brasil falando, e aí vocês já conseguem perceber alguma coisa que foi forte. Eu sei que a pandemia foi um supapo, né? Tudo bem, a gente sabe. E aí a gente trabalhou, e aí eu quero dizer
os municípios que estavam no Planifica conseguiram se organizar melhor e trabalhar a segurança do paciente, que eu não quis trazer o tema para cá, porque eu vi que a abordagem foi bem específica de um modo geral, mas conseguiram trabalhar a questão da segurança do paciente com mais rapidez e com mais tranquilidade. Aí a minha pergunta é a seguinte: você já conhece, já consegue reconhecer alguma mudança de implantação na segurança do paciente desses estados, dessas unidades que vocês estão trabalhando? Posso? Pode. Assim, Ana, com certeza a pandemia, assim, foi um balde de água fria muito grande, né, para todos, assim, a gente tinha planejado muitas ações para esse ano, enfim, que não puderam acontecer. Os estados que a gente começou, que foram as primeiras oficinas, né, foram estados que, no fim, acabaram conseguindo se organizar melhor, né? Por exemplo, teve estados que a gente fez oficina em agosto, setembro, conseguiram se organizar de uma forma melhor do que aqueles que a gente acabou fazendo mais perto do final do ano e mais perto da pandemia, enfim, né, das organizações, das atividades. Mas tem estados que conseguiram replicar a oficina, utilizar ferramentas, algumas priorizando, né? Teve estados também que conseguiram incluir a segurança do paciente no plano municipal e estadual, que eu acho que é bem importante, né? Estar, né? A segurança do paciente estar dentro do plano, né? Alguns estados se articulando através de núcleos, né? E aí, assim, a gente mantém contato com os estados. E aí o que eles têm nos dito, assim, é que já estão começando a retomar as atividades, né, cada estado dentro do seu perfil ali, do período da pandemia, mas sim, a gente consegue várias declarações, o pessoal manda áudio, manda vídeo, comenta ou pergunta, né, e também a gente também traz muito isso, assim, que é o início, né? Então, assim, de uma certa forma, é uma sensibilização, né, para que se continue trabalhando a segurança do paciente na atenção primária, que seja uma coisa contínua, né? Digamos que o projeto é um pontapé inicial, né? É, eu só não diria que é o início, né? É um bom reforço no caminhar. Porque isso a gente já começou desde que se descobriu a bactéria, né? Que a gente teria que proteger. Mas eu acho que tem sido muito interessante esse trabalho de vocês de segurança, porque está trazendo, pelo menos, para a pauta. Né? Uhum. Nós discutimos isso o tempo todo. E isso tem sido muito importante, certo? Que a gente participe. É tão interessante porque vocês fizeram, e pelo menos em mim, acendeu uma luzinha de que a gente precisa estudar um pouco mais sobre a biossegurança, né? Eu hoje faço parte de uma sala de aula como voluntária, né? Como somente é para assistir, sobre o curso de biossegurança da Universidade Federal. Só no intuito de ouvir e aprender um pouquinho mais, porque, infelizmente, como disse Carla, é muito pouco discutido a nível de na graduação e depois da graduação também, né? Então, eu acho que, para mim, tem sido uma experiência valiosa para trazer a lembrança, para colocar na pauta de discussão, para as pessoas entenderem que isso é bom para mim, é bom para você, e tirar, principalmente, o medo de errar e não porque sabe que vai ser punida, né? Então, eu acho que... Obrigada por vocês. Então, Carlos, ele não está te ouvindo. Não está saindo o seu áudio. Pode confirmar. Desculpe, eu estou dizendo para você colocar os parabéns que quiser. Eu agradeço o que Carol falou, é muito importante. Eu gostaria de fazer algumas perguntas breves também e fazer algum fechamento. Não, mas tem a opção certa de participação. Ok. Consegue daqui a pouco, né? Agora. Que nós ainda temos 20 minutos. Pronto. Então, aqui, tem Michelle também, que falou parabéns pela apresentação, gurias. Estavam ótimas. Eu acredito que ela seja daí, pelo guria.
Tem Lenisa Duarte. Gratidão pela oportunidade de conhecer o trabalho em prol do serviço de atenção básica, que reverte na qualidade aos usuários do SUS. A saúde é o nosso bem maior. Parabéns pela apresentação de hoje. Estava muito boa. Também tem Franciele. Parabéns, gurias, pela excelente apresentação. Orgulho em fazer parte da nossa equipe. Francisco, da Unidade de Saúde, de Beija-Flor. Parabéns pela aula, bem interessante. Complementou o que eu vi ontem com a profa, doutora Carlice. Muito grato. Eliana, obrigada. Parabéns. De Minas Gerais. Olha aí. Também tem Mary Ellen, dando parabéns pelo evento, pessoal. Também estamos aqui com a UPA de Arco Verde, Luana. Parabéns pelo belo trabalho. Viviane também. Parabéns a vocês. O Hospital Maternidade, representando de Minas Gerais, de Belo Horizonte. Jéssica também, parabéns pelo excelente debate. E Francisco também falando que o tema é bem complicado com a vista a essa cultura de punição por parte de alguns gestores e pressão por produção. Talvez se houvesse uma melhor formação dos profissionais, a graduação fosse mais fácil. Vamos lá, então. É muito bom, né, que vimos aí que tivemos mais de 3 estados participando e a gente está com a concorrência alta. Hoje é o Dia Mundial, tem muito evento. Então, a gente está com a concorrência até interna, né, porque houve um pouquinho de atraso, então a gente está com a fala da nossa secretária executiva, com a fala de algumas diretorias, da assistência farmacêutica, da Diretoria Geral de Atenção, da Diretoria da DGMAIS, que é uma parte de modernização que gerencia a parte das UPAs, UPAES e hospitais metropolitanos, e a participação da APS também. Então, assim, deixa eu ver numa olhada de novo, dizer como vocês abrilhantaram, como o Carol falou, a gente tem, claro, uma história de segurança do paciente, tem uma história com, não com esse nome, tem uma história de qualidade, que é a segurança é uma das dimensões da qualidade, né? Então, a gente tem história de produtos sistematizados ou não aqui nas unidades, mas, como ela também disse, é extremamente importante que a gente tenha a classificação, a nomenclatura, a fala clara do que é segurança do paciente. Por isso, esse papel importante da Organização Mundial de Saúde, que tem feito esse papel até de classificar o que é segurança do paciente, como as meninas falaram, não pode ser um falando uma coisa, outro. Então, até os conceitos estão sendo colocados, não por uma imposição, mas sim sempre com os países membros levando vários cientistas, fazendo estudos e depois fazendo encontros e consensos mundiais. E a gente está aqui, né, a Deise e a Juliana, ajudando muito na replicação dessas normativas, dessas diretrizes, na verdade, mundiais, e trazendo trabalhos novos delas, como esse mapa mental, que é um produto delas, é um produto do hospital totalmente oportuno. Então, com certeza, sim, vocês fizeram e estão fazendo a diferença nesse acelerador, nessa trazida de tema, como Carol colocou. Eu queria colocar assim, a questão do terceiro desafio global, que ainda está em vigência, que está, infelizmente, longe de atingir as metas, né? E a pandemia também não ajudou nada, mas a gente tem que bravamente lutar. Então, lembrar que, como vocês colocaram, a segurança do paciente é um eixo horizontal do cuidado, é um olhar diferente que tem que se ter. Então, perpassa todo mundo, perpassa a atenção primária, perpassa as redes de atenção à saúde, foi muito importante vocês colocarem. Pernambuco, ela já é feita em regionais de saúde, em micro-regionais de saúde, ela tem redes de assistência, ela tem essa interligação, tem uma presença muito forte do Estado, que hoje tem mais de 59 unidades entre UPAs, UPAES, hospitais metropolitanos e regionais especializados, e o que a gente chama 6 grandes hospitais, que são 5 na capital e 1 lá, ou seja, é muito importante essa integração, por isso é uma secretaria tão ampla, cheia de técnicos que fazem isso. E a gente
conseguir levar essa segurança do paciente em pauta e começar a trabalhar isso com as dificuldades, com a mudança de cultura. A cultura se muda em mais de 10, 20 anos. É, então, não é simples, né? Nós mesmos temos dificuldade de fazer essa mudança. Eu queria fazer algumas perguntas em que sentido? É, queria colocar, perguntar a vocês se já colocaram as dificuldades da pandemia, mas também trouxe oportunidades. Então, eu queria que vocês falassem um pouquinho das oportunidades, desses aprendizados que vocês perceberam. Na própria, eu participei de alguns fóruns de vocês e a gente nota uma maturidade diferente, eu acho, das pessoas que participam. Então, eu queria que vocês comentassem um pouquinho disso. A questão financeira, um pouquinho, a gente tem dificuldade de tratar disso, eu tenho dificuldade de tratar disso, mas é importante, como vocês colocaram, porque hoje a gente tem números tão enormes, tão absurdos no Brasil e mundo afora, na APS e outros lugares, que a gente trata as consequências e não a prevenção. E, por fim, eu queria dar meu testemunho e já colocar a questão da atenção domiciliar dentro da atenção primária. A gente sabe que tem complexidades diferentes, a interlocução ora é na primária, ora não, mas eu tenho experiência, inclusive, recente, com uma parente minha próxima, e de todos os desafios que é você ter o trabalho com segurança do paciente no meio da equipe, da questão toda que vocês falaram de transição de cuidado, de comunicação. Comunicação é o maior problema junto com a parte de medicamentos, são os dois mais preveníveis em muitas áreas, né? E aí, também a participação da família e do paciente de um modo proativo e, ao mesmo tempo, respeitoso entre todos. Qual é essa diferença que está fazendo a participação? E, por fim, já voltar a agradecer, né? Nosso evento na secretaria está sendo bem importante. A gente já chama todos depois para entrarem no site da secretaria e verem registros fotográficos, não só daqui do evento, mas das nossas unidades, que fizeram antes e hoje estão mandando, está todo mundo alaranjado, e a gente fica feliz por isso. E estendemos até o mês de setembro todo algumas dessas marcações, que não são celebrações no sentido de achar positivo, mas são adesão a um movimento, né? Então, a gente faz essa chamada já a todos, de aderir ao movimento pela segurança do paciente, pela segurança do trabalhador, que estão interconectados. E a segurança do paciente começa com cada um. Então, eu queria que vocês tentassem responder algumas perguntas, uhum. Se dizia aprofundar. Obrigada mesmo. Bom, uma das perguntas, né, foi o que a pandemia nos trouxe, o que a gente consegue ver, né, da segurança do paciente, o que a gente tem, né, abordado nas nossas web conferências com o pessoal que está na ponta, que está na gestão. O que a gente percebe muito é a parte da higienização das mãos muito presente, essa meta que disparou assim bastante a questão da adesão nesse quesito da higiene de mãos, dos 5 momentos. Também a questão da organização dos serviços, até, né, no acolhimento do paciente com COVID, e que é necessário, né, e o uso e a importância, dificuldade também do uso correto de EPIs, né, para a segurança, né, também do trabalhador, para, né, não se contaminar e tudo mais. Então, isso são temas que vêm sendo abordados bastante com a pandemia e que fazem uma interface muito importante com a segurança do paciente. A questão, né, da vigilância também em saúde, então, né, de monitorar os casos positivos, né, e toda essa orientação ao paciente, né, de como fazer o isolamento. Então, esse acompanhamento são o que, para mim, assim, na percepção que a gente vê, assim, no projeto, que são aspectos que vêm tendo destaque maior dentro da parte da segurança do paciente. Liz, não sei se com
Não, eu acho que é isso, Ju. Acho que também foi bem gratificante as nossas webs, assim, e a gente tentava sempre unir alguém que estava realmente na prática para ter uma vivência e quem estava na gestão, porque são percepções um pouco diferentes, né? Acho que foram trocas bem importantes e também para a gente ver a situação que cada estado estava, né? Porque no fim a pandemia foi atingindo os estados de forma diferente, né? Mais forte no início em alguns e depois foi progredindo para outros. Então, nas webs, a gente sempre tentava conversar com alguém que já tinha passado pelo momento crítico e outros que estavam entrando, e o pessoal da APS também compartilhou vários materiais, cartilhas, protocolos. A gente também disponibilizou no ambiente virtual vídeos para a questão da paramentação no início, né? O pessoal tinha bastante dúvida. Eu acho que foi um momento bem rico também da gente também está vivenciando junto com os estados esse momento, e aí a troca, o pessoal perguntava, vai vocês, como é que estão aí, né? E a gente também tinha essa troca. Acho que foi um momento bem gratificante. A gente ainda está passando por ele, né? Então, acho que tem agora a próxima web no dia 30, que a gente também vai trabalhar mais um pouco essa questão da pandemia e como que os estados estão se organizando. Muito obrigada pelas respostas. Vocês colocaram uma questão que eu tenho que falar, que é a importância de ter a segurança do paciente, inclusive nos planos municipais e estaduais. E a Sim. segurança do paciente está no plano estadual do governo de Pernambuco, por meio não só da parte de qualificação dos profissionais, então essa ação conta. E também na questão do fortalecimento e da implantação e das efetivas ações dos núcleos de segurança do paciente, que é o protagonista principal de interlocução dentro das unidades de saúde, né? Então, a gente tem essas ações que se desdobram e a gente tem esse monitoramento, inclusive, e lembrar que, também que a gente trabalhou na pandemia, tentou fazer algumas questões mais remotas, além das próprias unidades, fazendo toda essa mudança de fluxo. Nós tentamos fazer um guia, um manual de recomendações aos núcleos de segurança do paciente no enfrentamento do Covid, justamente para juntar um pouco várias referências bibliográficas, vocês também estão nele, né? Várias referências bibliográficas para ajudar, apoiar as pessoas que estão lá no MUE, né? Como dizem, e qualificar os próprios núcleos de segurança. Então, a pandemia ainda acontece, varia dependendo do lugar, da hora. Nós estamos agora no momento de baixa aqui na capital, mas não todo ainda, não se passou tudo, né? E é muito oscilante, como todos sabem. E a gente também, como eu disse, está no plano estadual e nas nossas diretrizes do plano estadual, muitas derivadas do nacional, claro, vem essa parte de educação. Então, tem a parte de pesquisa, tem a parte de formação. Nós temos o núcleo estadual, ele é composto por diretoria de educação, então a gente tem uma ligação com a educação e, portanto, com a escola de saúde pública, com a assistência farmacêutica central, que hoje está toda laranja, ajudando, fez mudanças nos seus processos internos e usa os dois identificadores. Eu acho muito importante isso que vocês falaram, começa pela identificação. A gente não costuma nem usar sobrenome nas nossas apresentações, e é uma mudança de cultura até isso, né? E seu José, Dona Maria, tem muitos por aí, então a gente tem que fazer todos entender, os profissionais, os gestores e os pacientes. E não precisa sempre da pulseirinha, a pulseira é uma ferramenta, como você falou. Aquela velha história da perfeição é mais longe de alcançar do que o bom e você começar a dar os passos, né? Então a gente precisa, como o Carol disse, lembrar de tudo que a gente já fez, que a gente já sabe, como vocês colocaram, botar o nome da segurança do paciente no que já é segurança do paciente, incorporar à prática todos os aprendizados teóricos, lembrar que sempre pode ser o próximo que você está colocando lá, é você também, é o que você escolheu fazer na profissão e é você. Então,
tudo que a gente trabalha para o paciente, a gente trabalha para nós mesmos e para nossos familiares e amigos, né? Porque essa é a intenção, você tratar a todos de modo a rumo a um cuidado seguro, porque a pessoa que está lá está vulnerável e precisando do seu cuidado. Então, a gente está, não sei como a gente está no tempo, Juliana, se a gente pode estender um pouquinho, está perto de acabar. Mas eu assim, queria... Minutos. Oi? Tem 5 minutos. Pronto, então a gente tem 5 minutos, eu vou passar vocês para fazer considerações finais e aí a gente fecha também. Bom, gente, eu só tenho a agradecer o convite da Carla, né, e do Telesaúde para participar. A gente fica muito honrada, né, de participar dessa web e de poder expor também um pouco do nosso trabalho. E a gente fica muito feliz com os feedbacks de vocês. A gente espera, né, ter contribuído um pouco sobre segurança do paciente. A gente a gente gosta muito e a gente acredita muito, né, na segurança do paciente na APS, a gente acha muito necessária. Então, nosso projeto, ele se esforça justamente para contribuir da melhor maneira possível. E só tenho a agradecer, a gente, né? Eu acho que ficou uma pergunta, né, que, Carla, que a gente não te respondeu, alguma coisa da atenção domiciliar, né? De como realmente é um trabalho, né, difícil e desafiador, mas necessário, né, o envolvimento do paciente e da família para garantir a segurança também na atenção domiciliar, principalmente no uso de medicamentos. A gente sabe que é super importante e acho que, né, no telefone tu falou de uma situação que tinha acontecido, né, de uma cuidadora. Enfim, isso. Então, eu vi ontem uma pesquisa, depois eu te passo, da Fiocruz sobre cuidadores de idosos, né, que está sendo realizada, principalmente nessa época do Covid, como é importante, né, ter o envolvimento dele e ter a qualificação para a gente ter esse cuidado mais seguro. Então, realmente é algo que a gente também tem que trabalhar, porque a gente tem que envolver todos, né? Tem que envolver profissionais de saúde, envolver o paciente, envolver a família, envolver os cuidadores justamente nesse processo, para não se banalizar algumas coisas e justamente atentar para algumas questões que parecem, por vezes, ser óbvia, mas a verdade não existe, né? Então, identificação, por exemplo, que a gente bate muito, a higienização das mãos, que a princípio parece ser básico, né? A segurança parece ser básico, mas ela tem que ser reforçada e, como a Carol falou, né, é algo que tem que estar introjetado no nosso hábito de fazer. A gente tem que fazer e incorporar aquilo que a gente sabe na prática e como que a gente pode contribuir também para uma mudança de cultura, e acredito que seja muito pelo exemplo também que a gente vem falando, né? A gente também servir de exemplo para outros profissionais, a gente incorporar aquilo, se espelhar em bons exemplos e também ser exemplo para os outros, para justamente contaminar de uma maneira boa, assim, práticas mais seguras. Obrigada, meninas. Muito obrigada, Deise. Obrigada, Juliana. Obrigada a todos os participantes. Obrigada, Carol, que está aqui também representando a CIP, pessoa importante lá na atenção primária, e representando a líder da área, né, Maria Francisca, conhecida como Kika. E agradeço realmente a todos. Eu sou apaixonada pelo tema, porque eu acho que é isso que a gente tem oportunidades muitas de melhoria. Nossa saúde hoje é complexa, com tecnologia, com doenças, com sobrediagnóstico, como você falou, muito importante esse foco na questão do diagnóstico, nem atrasar, nem errar, nem sobrediagnosticar. O equilíbrio é difícil, né? E eu acho importante a gente saber lidar com isso. Queria reforçar o engajamento da nossa secretária executiva e de toda a equipe no tema de segurança do paciente desde o início, é muito importante, e da de nossa diretora, que está hoje, inclusive, com uma equipe defendendo a parte da especialização.
Vou colocar de novo minha máscara laranja, que dificulta a comunicação verbal, mas sinaliza a comunicação gestual, né? Laranja pela segurança do paciente. 17 de setembro, todos os anos, Dia Mundial de Segurança do Paciente. E chamar todos a participarem, a divulgarem nas suas mídias, divulgarem nos seus familiares, nos seus amigos, o que é, né, para que todos tomem consciência e incorporem isso no seu dia a dia e nas nossas ações de saúde. É, eu não tenho nada laranja, mas eu tenho aqui, ó, o álcool gel com vacina laranja. Eu tenho uma pergunta, na verdade, uma curiosidade. Vocês trabalham no hospital, certo? Moinho de vento. Mas aí, no caso, vocês também têm interligação com as unidades básicas ou com as unidades primárias de saúde? Vocês fazem, assim, o hospital, eles fazem projetos para vocês? É, a gente trabalha num projeto do PROAD SUS, né, que é um programa que o hospital ele executa, né, um programa do Ministério da Saúde, que então a gente trabalha para um projeto específico do PROAD, que é o Programa Institucional de Apoio ao Desenvolvimento Institucional do SUS. Então, nós somos funcionárias do hospital, mas vinculadas, né, deslocadas para trabalhar especificamente no projeto. Não sei se responde. Ah, legal. Porque aqui, assim, que eu vejo, o hospital, ele dificilmente se cria um projeto para atenção, entendeu? Primária de saúde. E aí eu fiquei com essa curiosidade, eu fiquei pensando, será que Deise é enfermeira da unidade primária e também do hospital, e aí gerou essa ligação, entendeu? Sim, na verdade, eu trabalhei durante 10 anos na atenção primária, e depois eu trabalhei um tempo dentro do hospital mesmo, em unidade de internação, então eu conheço um pouco de cada realidade, assim. Mas a minha formação, sim, foi né, dentro da saúde pública e da saúde coletiva. Ah, ok. Mas que bom. É importante falar, Juliana, que é importante mesmo saber disso, né? Essa questão do PROAD, então, que elas colocaram, com certeza a escolha de Deise participar do projeto vem dessa formação dela, mas a gente já tem, sim, iniciativas. Por exemplo, o Agamenon, ele é matricial de muitas unidades de saúde. E assim como o Agamenon, então a secretaria já tem feito essa integração e por meio dos seus técnicos, como a Ana Carolina, que está aqui, e que justamente trabalha esse projeto de planificação, que é a discussão dos processos de trabalho nas unidades de saúde, nas UBS, e na parte de segurança do paciente particular, esse projeto que foi apresentado a vocês, evidentemente, nessa relação, é trabalhar entre a interconexão da rede. Só, Carla, eu queria complementar a pergunta da Juliana. Quando a gente começou na verdade, o projeto iniciou, então, em 2018, quando a gente começou a contextualizar, a criar, a pensar o que a gente trabalharia, né? A gente teve uma troca bem importante com o pessoal aqui do estado do Rio Grande do Sul, que já trabalhava com a planificação, né, através do CONAS, uma regional que já tinha 3 anos, eles já estavam trabalhando, então, a planificação, então a gente teve toda essa consultoria com eles, e também a gente mantém o contato com o pessoal da atenção primária aqui de Porto Alegre, que é mais próximo da gente, e também o pessoal do Núcleo de Segurança Municipal. Ai, que legal, parabéns, porque então, assim, foi uma construção. É, porque a gente veio falando em hospital de segurança de paciente, é muito assim, comum, mas na unidade primária é uma coisa que, assim, eu particularmente eu não vivi muito essa experiência, embora de que a gente pega, né, da graduação e leva isso também para aplicar em tudo, em qualquer paciente.
Aí eu acho muito legal o projeto, tipo, vocês que estão em hospital, ter ainda a participação de poder ajudar a atenção primária. É, tipo, maravilhoso. Parabéns mesmo. Ainda mais uma questão da segurança, como você falou, questão de cirurgia. Mas aí tem os dentistas que são importantes, que nesse caso precisa ter todo o cuidado. E são coisas que, de fato, às vezes, né, a gente, tipo, para quem não está dentro, quando não tem, não associa isso. E a meta 4, na verdade, é a cirurgia segura, mas já se ampliou para procedimentos seguros, que é isso que Deise falou, procedimentos invasivos. Então, a troca de curativo pode ser uma, um adesivo de uma PIC line, como no caso da minha parente, pode ser, e assim vai. É, eu acho que agora a gente estourou mesmo, né? Mas eu queria agradecer de novo a Deise e a Juliana e, por meio delas, toda a equipe do Moinhos de Vento, de Segurança do Paciente, do projeto de formação profissional sobre segurança do paciente na atenção primária à saúde, e tornar mais próximo, como a Juliana acabou de dizer, tornando mais próximo essa troca de experiência, tornando mais próximo o saber comum e, assim, falando de segurança do paciente, aprofundando em todas as áreas. É, lembrar que podem entrar em contato conosco também na secretaria, como também na APS, tenho certeza. Nós temos essas webinars de segurança do paciente, estão disponíveis aí depois no site da Telesaúde, mas voltando ao momento presencial, nós também fazemos, espero que logo teremos de volta nossos fóruns, nossas discussões presenciais e debates, mas eu acho que essa ferramenta não vai ser perdida porque permite mais frequências, né? E tem sido muito, muito enriquecedor. Inclusive, acho que eu participei com vocês. Então, agradeço demais, desejo um bom dia a todos e alaranjar esse mundo afora aí da segurança do paciente e com ela também a segurança do profissional, e dar reconhecimento a essa dedicação e trabalho árduo dos profissionais de saúde em todos os momentos e particularmente agora. Então, agradeço a participação de todos na webinar e o aceite do convite, e me despeço nesse momento. A gente que agradece. Um beijo para todos. Muito obrigada. Tchau, gente. A foto. Ah. Tchau. Tchau.